manhã gostoso pra nós. Tá todo mundo adorando. Bora lá comer? Mas antes você tem que acordar, amigão. Vamos, acorda. Acorda. Tá me ouvindo não, ô filha da puta? Tô ligado que tu tá acordado já, ô seu otário. Anda logo, senão eu vou ter que ir eu e sentar o aço, tá ligado, meu parceiro? Já falei, senão eu vou ter que ir eu fazer a chupada dimensional reversa. É isso mesmo.